Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias, nesta quarta-feira, meio de semana, dia 18 de janeiro de 2023. A partir de agora, você interage, participa aqui junto conosco pelo nosso WhatsApp, o WhatsApp do povo, 997-82-4426. Você vai compartilhando também aqui o nosso jornal, vai se inscrevendo no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho, tá certo, meu povo? Então, vamos em frente que atrás está cheio de gente. Obrigado, Davi, pelos trabalhos técnicos aqui na nossa redação. E nós começamos aqui o jornal de hoje falando de uma ação da Guarda Municipal de Americana que prendeu um ladrão de rodas, é isso? Aqui em Santa Bárbara do Oeste, veja só. Olha, aconteceu aqui em Santa Bárbara do Oeste, nós temos imagens, inclusive, do ladrão. Daqui a pouco você vai acompanhar aqui, né, a repercussão que teve ontem na sessão da Câmara de Vereadores aqui de Santa Bárbara, com a presença do excelentíssimo prefeito Rafael Piovesan, hein? Ontem choveu, foi ontem ou não? Foi anteontem que choveu granizo, não foi isso? Aí o prefeito foi ontem lá, uma surpresa para todos, chegou lá com a sua moto, o cara, né? Daqui a pouco nós vamos mostrar aqui as reportagens da nossa equipe aqui de jornalismo da TV SB Notícias. E tem previsão de chuva aí, parece, hein? Por mais que o tempo hoje está limpo, tem previsão de chuva, chuva de granizo, né? Fique atento aí. Vamos lá, atenção, a polícia então prendeu um ladrão aqui em Santa Bárbara do Oeste, recuperou os objetos furtados lá na cidade de Sumaré. Nós temos imagens aqui então, vamos lá colocando aqui, Davi, olha essas rodas aí foram apreendidas pela Gama, excelente trabalho, de acordo com as informações da corporação. A equipe chegou ao suspeito após um trabalho conjunto entre os setores de inteligência de Americana e Indaiatuba. As corporações identificaram um suspeito de participar de vários furtos de rodas de veículos pela região. Desse modo, olha aí, os agentes conseguiram abordar o suspeito ali na Rua Limeira, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Ele estava com duas rodas furtadas, diversas pilhas, aparelho de barbear e ainda R$ 2.300. R$ 2.300, hein, gente? Que coisa, hein? Olha aí, uma situação aí que você acompanha aqui no Jornal da TV SB Notícias. Esse ladrão aí se deu mal. Vamos para Rafar. Olha aí, este acidente que ocorreu lá na cidade de Rafar. Olha, um susto também na cidade, né? Uma repercussão muito grande lá na cidade de Rafar, envolvendo veículos, né? Uma pessoa ficou ferida após a batida entre carros e os carros pegaram fogo, né? Foram incendiados. Olha o estado que ficou. Os dois. Uma batida envolvendo dois carros terminou em um incêndio na manhã de ontem na rua Maria Madalena Andrelo Fontolan. Uma pessoa teve ferimentos leves e uma foi levada para a unidade básica de saúde do município. O acidente aconteceu durante a manhã, a Guarda Civil foi que atendeu a ocorrência com apoio do Corpo de Bombeiros. Os veículos estavam, um deles saindo da garagem, enquanto o outro seguia pela via. Cuidado, hein, gente? Cuidado quando você for sair da sua garagem, a atenção tem que ser redobrada, né? Imagens como essa, impressionantes, né? Veja aí, ó. Barbaridade. O Corpo de Bombeiros foi que deu aí todo apoio para esta ocorrência. Ontem nós tivemos aqui o retorno após o recesso de fim de ano das sessões camarárias aqui de Santa Bárbara do Oeste. Ontem o presidente Paulo Monaro presidiu, né, pelo primeiro dia aí a sessão, acompanhado de novidade, né? Nós tivemos lá também a posse do vereador suplente Juca Bortoluzzi, que está ocupando agora a cadeira em virtude de que o Joel, né, o vereador Joel, ele agora está comandando a Secretaria de Governo aqui do município. Ontem foi uma sessão bastante acirrada, né, uma sessão com bastante conteúdo.
Nós temos aqui reportagens que a nossa equipe fez lá no plenário Tancredo Neves. E nós começamos aqui com o... Quem que traz a reportagem é o Giovanni, é isso? O Giovanni traz a reportagem com o vereador, é isso? O empossado Juca Bortolucci, do PV. Ele foi empossado ontem na Câmara Municipal, em momentos e minutos de solenidade. Vamos acompanhar a nossa equipe. Muito bem, estamos aqui com o Juca Bortolucci, que vai assumir de vez aí agora como vereador a Câmara Municipal aqui em Santa Bárbara do Oeste. Boa tarde, Juca. A primeira pergunta tem para fazer para você, você com anos de experiência, como já foi vereador, o que agregará essa nova Câmara agora você assumindo o cargo? Perfeitamente, é uma honra muito grande retornar ao Legislativo Barbarense. Eu gosto muito de participar do Legislativo. Passei já por 12 anos como vereador e retorno agora após 6 anos, deixando aí como presidente. E é uma tarefa árdua, Tem muita coisa para ser feita. Eu pretendo ajudar os colegas vereadores, também buscar recursos tanto do governo federal e do governo estadual para poder ajudar a cidade nos projetos que beneficiam a nossa população. Tá certo, Juca. E como você avalia essa nova composição agora na Câmara, a nova mesa diretora também? Qual a sua visão sobre isso? Perfeitamente. Eu desejo sucesso ao presidente Munaro, que conduza com muita sabedoria, que possa conduzir os trabalhos aqui dos vereadores, independentes de partido e de crença, que ele possa também pautar os projetos importantes na hora do dia para que a gente possa... fazer a nossa cidade se desenvolver cada vez mais e prosperar aqui para as pessoas que vivem e moram em Santa Bárbara do Oeste. Certo. Agora, avaliando a política barbarense em geral, falando de governo, de prefeitura, de Câmara e até mesmo a nível federal, como você avalia esse novo ciclo político que se criando em 2023? Perfeitamente. Bom, eu trabalhei já com o ex-prefeito Álvaro Correia, depois fui vereador com o ex-prefeito José Maria, o ex-prefeito Mário Reis, também o ex-prefeito Denis Andia e agora retorno à Câmara no mandato do prefeito Rafael Piovesan. Eu acredito que é um novo momento, estamos passando aí também um momento muito delicado no cenário nacional com a nova posse do governo nacional, mas eu tenho certeza que esse número de vereadores aqui da Câmara, esses vereadores aqui vão poder ajudar aí a nossa cidade com os projetos importantes aqui para que a gente possa avançar aqui com a nossa cidade. Tá certo, muito obrigado, Juca, e boa sorte aí no seu futuro como vereador. Eu que agradeço, desejo aqui um ótimo ano aqui para vocês da Rádio Brasil, que fazem uma cobertura, levam as informações em tempo real para a população e para a nossa região. Muito bem, estamos... Giovanni! Agora nós vamos com o repórter Júlio Victorino, ele falou com o presidente Munaro, é isso? Vamos lá então, reportagem de Júlio Victorino. Santa Bárbara do Oeste e de forma oficial, Paulo Munaro hoje assume a presidência da Câmara, toma posse aí como presidente. E eu gostaria de saber, Paulo, qual a expectativa para os trabalhos que se iniciam a partir de agora frente ao Legislativo. Olha, a expectativa é das melhores, uma mesa nova, uma nova cabeça, pessoas que foram eleitas junto comigo, que quer ainda mais o bem de Santa Bárbara do Oeste, uma Câmara, uma mesa diretora totalmente independente, onde nós vamos buscar sempre o melhor para o nosso povo, o melhor para a nossa gente. Hoje, Santa Bárbara do Oeste, a Câmara Municipal, inicia uma caminhada rumo às conquistas, rumo... Há muitas coisas boas que, se Deus assim abençoar, nós vamos trazer para Santa Bárbara do Oeste. Quero mais uma vez agradecer sempre o apoio do SB Notícia, também a Rádio Brasil, pela isenção no seu jornalismo aos fatos de Santa Bárbara do Oeste. Parabéns, mando um abraço a toda a diretoria. Tá certo, obrigado. Aí o repórter Júlio Victorino falando com o presidente eleito da Câmara Municipal, Paulo Munaro. Olha, você vai interagindo aqui junto conosco através do nosso WhatsApp, a nossa live aqui do portal SB Notícias. Fica à vontade, o nosso WhatsApp para reclamações, denúncias, flagrantes, elogios, sugestões
é o 997-8244-26. Tá certo, meu povo? É você que nos ajuda a fazer o nosso jornal, a nossa pauta aqui dia a dia. Agora nós vamos voltar com o assunto da Câmara Municipal. Nós temos agora uma entrevista inédita. Veja só, com o prefeito Rafael Piovesan. Ontem, pela primeira vez, veja só, pela primeira vez, foi algo tão inusitado, né? Foi uma surpresa para todos lá no plenário, porque nós tivemos a presença do prefeito Rafael Piovesan. Eu não me lembro a última vez que o prefeito foi lá, acho que nos dois primeiros anos não foi, até mesmo quando era o Joel do Gás, o presidente. Mas tem uma frase que ele disse assim, ó, abre aspas, aquilo que nos une é muito maior do que, né, o que nos afasta. O que muda a vida de todo mundo é o trabalho em conjunto. Frase do prefeito Rafael Piovesan. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. E vocês ficam então com essa entrevista aqui com Júlio Victorino e o prefeito Rafael Piovesan. Olá para você que acompanha o Grupo Brasil de Comunicação. Nós estamos aqui na Câmara Municipal de Santa Bárbara do Oeste, ao lado do prefeito Rafael Piovesan. Está aqui hoje o vereador Juca Bortolucci, toma posse, né, de forma oficial aqui na Câmara Barbarense. O Rafa, e até justamente sobre isso que eu gostaria de começar conversando com você, o vereador, né, o Joel Cardoso assumiu a Secretaria de Governo, e eu gostaria que você explicasse para a gente um pouquinho quais os critérios, né, adotados para essa oportunidade ao Joel, de que forma você avaliou que esse seria o momento de ele assumir esse importante cargo lá no Executivo. Olha, primeiro cumprimentar a todos que nos acompanham aí, obrigado pela oportunidade de a gente falar sobre o assunto, né? O Joel é uma pessoa que eu conheço já há um bom tempo, uma década aí de trabalho em conjunto. Ele acumulou experiências no Executivo, quando ele trabalhou, né, durante o mandato do Denis, e acumulou uma grande experiência aqui no Legislativo, como vereador e como presidente, né? E as reformulações, e a gente entra em dois anos importantes da administração pública, de colocar todos os projetos aí que já estão em andamento, colocar eles na reta final para a entrega das obras, e aqueles que vão iniciar, nós também temos que ter a capacidade de entregar eles dentro desses dois anos para cumprir aquilo que a gente falou que ia fazer para a população. Então é importantíssimo que você monte uma estrutura para atender essa necessidade e essa importância, né? Eu acho que se tem uma coisa que a gente tem muito orgulho de falar é do cumprimento com as questões ligadas ao nosso plano de governo, né? A gente vai cumprir 100% dele, assim como já foi feito nos mandatos anteriores do Denis. Nós vamos entregar 100% daquilo que a gente falou que ia fazer. E para isso eu precisei fazer essa reorganização administrativa dentro das secretarias, ter uma chefia de gabinete, e o Joel é a peça certa para comandar a Secretaria de Governo e nos ajudar na articulação. Ele conhece muito bem a Câmara, tem o respeito de todos os pares aqui, todos os vereadores. É uma pessoa muito querida, honesta, justa, trabalhadora e que traz esses predicados para dentro da administração nossa. Eu acho que montamos um grupo muito forte, né? Um grupo muito importante dentro da administração, técnico, para entregar aquilo que a gente falou que ia fazer. Para a prefeitura, para o prefeito também, hoje é um dia muito importante. Nós temos Paulo Monaro assumindo a composição da Câmara Municipal, e é importante o Executivo estar alinhado com o Legislativo, até para que a população barbarense possa ganhar. Como prefeito, o que você espera dessa nova composição da Câmara e do trabalho de Paulo Monaro frente ao Legislativo? Olha, eu vim aqui hoje para prestigiar o Paulo, está aqui junto conosco, nosso presidente agora, né, da Câmara dos Vereadores. Vim para prestigiar o Juca, que também assume o mandato dele. E eu creio que há essa separação entre aquilo que a Câmara deseja e a Prefeitura, né, o Executivo tem de projetos, eu acho que ela tem que existir. Mas o que tem que se trabalhar em conjunto é unir e aparar as arestas que eventualmente podem existir, porque cada um vai ter um ponto de vista sobre determinados projetos, né? E a gente sabe que dentro da nossa casa, muitas vezes, nós temos que dividir ali, fazer uma votação para poder fazer alguma coisa, né? Ir para algum lugar, dar uma volta, passear com a criançada. Eu tenho que escutar o Miguel e o Davi lá para saber onde eu levo eles. Então, a Câmara, parte disso é essa mesma lógica, né? É respeitar essa autonomia, trabalhar em conjunto, porque o resultado vem. Que a gente observa nesses dois anos de mandato até agora, e tantas obras fundamentais para o futuro, né,
para o presente e para o futuro da nossa cidade, que estão em andamento, a gente construiu em parceria com a Câmara dos Vereadores, né? Sempre respeitando a atuação de cada um deles e tendo como, assim, vamos dizer, norte principal, uma forma justa, direta, né, correta de trabalho. Eu acho que esse é o ponto fundamental. E eu sempre respeitei as decisões da Câmara dos Vereadores e vou continuar respeitando. Eu acho que esse é o papel do Executivo, trabalhar em conjunto com todos os vereadores aqui para que a gente alcance resultados que resultem em melhora da qualidade de vida das pessoas, né, no dia a dia. É para isso que a gente está aqui. Prefeito, entramos aí nessa reta final, né? Nós temos 2 anos de mandato do Rafael ainda, né? Eu gostaria que você fizesse uma avaliação até aqui do seu trabalho e quais as expectativas para os próximos 2 anos e talvez se há algum projeto já para Santa Bárbara, é algo importante aí para esses próximos 2 anos, reta final do primeiro mandato seu frente à Prefeitura. Olha, eu creio que nesses 2 anos que nós, né, tivemos à frente da Prefeitura, a gente teve um grande desafio em 2021 ligado à pandemia. Então, vou falar da saúde primeiro. A saúde a gente conseguiu, inclusive com o apoio da Câmara dos Vereadores, construir as maiores estruturas, né, elas estão em andamento, nós vamos entregá-las esse ano. Nós vamos entregar as maiores estruturas que a cidade já teve de saúde de uma forma diferenciada de atuação. Eu acho que com um papel, né, um potencial de atender com mais qualidade a população, com um atendimento avançado. Então a gente vai ter novos complexos de saúde lá no Jardim Europa, na Cidade Nova, nós vamos ter um novo centro de especialidades, o Centro de Referência de Saúde da Mulher aqui no centro da cidade, nós temos o CAPS infantil sendo construído lá na Zona Sul, no Santa Rita, São Francisco 2. Então são ações importantes. Em paralelo a isso, nós temos a maior contratação da história de profissionais da área de saúde, tanto enfermeiros, médicos, dentistas, técnicos de enfermagem, tudo isso, né? É claro que a gente precisa ampliar isso. Esses 2 anos vão ser muito focados nisso, em colocar todas essas obras, finalizar elas e ter esse trabalho agora para que elas entrem em operação da melhor forma possível, do jeito que a gente entende que a saúde tem que ser, dessa maneira avançada. Quando a gente fala em atendimento avançado, a pessoa não chega numa unidade e não vai precisar marcar para vir com o especialista, para passar pelo clínico geral. A gente vai ter ali os centros de referências e nesses locais a gente vai conseguir atender sem esse pré-agendamento. Então isso é importante para a cidade, além de outros serviços. Cada complexo desse de saúde, ele tem sala de inalação, sala de observação, tem lugar para retirada com ambulância. É do tamanho quase de um pronto-socorro. Ele vai ter uma outra função, ele não é de urgência e emergência, mas ele vai ter uma função avançada de atendimento. Então, isso eu acho que já traz uma qualificação maior para a área da saúde. Na área de segurança pública, a gente já adquiriu, talvez, né, ou seja, o mandato, né, nesses 2 anos, que mais adquiriu viaturas, mais adquiriu armamentos, mais adquiriu EPIs para proteger os nossos guardas e que mais contratou da história entre todos os mandatos, todos os prefeitos. Eu tenho a honra de ser aquele que mais contratou guardas civis para trabalharem, né? A gente já está equipando a nossa guarda porque ela já é uma referência. A gente já conseguiu avançar no vídeo monitoramento para trazer segurança para os nossos guardas e colocar eles em viaturas novas, com armamentos, né, capazes de enfrentar aquilo que a criminalidade tem aí para fora. Então, eu acho que isso é um ponto muito importante de respeito com o servidor público, né? Em paralelo a isso, a gente tem a educação. Nós temos novas salas sendo construídas. Esses 2 anos, né, se a gente considerar a volta das aulas, efetivamente aconteceu há aproximadamente 1 ano. Mas desses 2 anos de mandato, né, se a gente considerar isso, nós já geramos mais de 1.000 vagas de creche. Então, a gente conseguiu avançar de uma forma como a cidade nunca avançou nesse sentido com relação à creche. Além de executar várias ampliações, construção e reformas de novas escolas, novas salas, novos espaços terapêuticos, eu acho que esse é um ponto muito importante. E contratamos agora também uma das maiores contratações de professores que a nossa rede já teve. Para quê? Para ampliar, para qualificar, para melhorar. Embutimos agora também um convênio muito especial, que eu trabalhei muito, né, junto com toda a administração pública, para que nós tivéssemos a especialização da nossa rede sendo construída aqui. Então, hoje nós temos um curso de especialização junto com a UFSCar, para toda a nossa rede. 80 profissionais servidores públicos fazem esse curso de especialização numa das maiores universidades do nosso país. Então, eu tenho muito orgulho com tudo isso.
Além desse projeto, eu acho que a gente tem avançado significativamente, né, dessas três áreas que são os pilares da administração, na geração de empregos. Santa Bárbara do Oeste gera, na RMC, uma das que mais gera empregos com carteira assinada. Então a gente passou, inclusive, num ranking, durante boa parte dos meses de 2022, a ficar entre os 10 municípios no estado de São Paulo que mais geraram empregos, né, com carteira assinada. Então isso eu acho que é muito importante. Temos uma taxa de desemprego baixíssima. Esse é o caminho que faz com que nós tenhamos a possibilidade do desenvolvimento econômico, né? Quando a gente fala que gerar emprego, desenvolvimento econômico, atrair grandes empresas, isso não é feito com um passe de mágica. Você precisa trabalhar os pilares da administração pública, trabalhar todo o entorno para trazer a confiança de quem está aqui e quer investir, para trazer a confiança de quem quer de fora trazer sua empresa para cá e ter esses resultados importantes que a gente tem hoje, né, com relação à geração de empregos. Nós temos recuperação de áreas degradadas, completamente abandonadas na cidade. Entregamos agora recentemente três áreas importantíssimas. Se a gente considerar a Linópolis, nós fizemos a área da Linópolis, ginásio da Rua da Batata, fizemos o Zabane. Tem muitas áreas aí que fazem parte agora de espaços, né? O Molon, Campo do Molon, que fazem parte de espaços de qualidade de vida. A população entendeu que esses lugares são muito mais do que uma área verde, uma praça. Elas perceberam que ali ela consegue fazer a sua atividade física com segurança e ter um ambiente qualificado. Daqui para frente, a gente vai continuar investindo nessa questão da qualidade de vida. Santa Bárbara do Oeste é uma das melhores cidades em qualidade de vida no Brasil. E a gente vai continuar trabalhando para trazer grandes empresas. Já estamos fazendo isso. Você me perguntou o que nós temos daqui para frente. A gente tem grandes obras importantes para entregar ligadas à infraestrutura, né? A área da saúde tem uma prioridade muito grande. Estamos trabalhando para escolas. Então a gente está em contato direto com o governo federal, tanto, né, na gestão passada quanto nessa agora, porque nós temos convênios importantes, né, que estão lá já celebrados e a gente precisa dar continuidade deles para que eles aconteçam e a gente construa novas escolas aqui na nossa cidade. Então são trabalhos importantes que a gente está fazendo, que vão se unindo e fazendo da nossa cidade cada vez, né, cada vez um lugar melhor para todo mundo viver. Nós sabemos dos desafios, né? Eu chego hoje nos 40 anos, né? Não no meu aniversário, mas tenho 40 anos hoje. Não estou aqui para dizer que a cidade é perfeita. Estou aqui para dizer que a gente está num processo contínuo de melhora, de trabalho, de esforço, recuperando aquilo que precisa ser recuperado e aperfeiçoando aquilo que precisa entregar para as pessoas. Então, tem dado muito certo. Sou muito grato com essa oportunidade, né? E pretendo trabalhar até o último dia do mandato com um objetivo muito claro de fazer valer, né, a confiança que em mim foi depositada, né? Contando com o apoio aí de todos os barbarenses, todo mundo que tem certeza que gosta da nossa cidade. Prefeito, só para a gente fechar, é um assunto importante aqui na Câmara e eu tenho certeza que para a Prefeitura, para o senhor também é um assunto importante, a questão do censo. No final desse mês nós temos o final da contagem do censo e o IBGE recentemente divulgou, né, uma prévia onde Santa Bárbara foi apontada com 184 mil habitantes. E é uma briga dos vereadores que alegam que nossa cidade já ultrapassou os 200 mil habitantes. Como prefeito da cidade, qual o trabalho que a prefeitura tem desenvolvido na sua administração para tentar fazer com que essa recontagem seja feita ou até incentivar os barbarenses a atender as pessoas, né, que estão fazendo essas entrevistas? Qual o trabalho nesse sentido, até mesmo com a Câmara Municipal? Olha, eu acho que essa é uma pergunta extremamente importante. Vou aproveitar o canal aqui de vocês, né, agradecer a oportunidade mais uma vez e pedir para que todo mundo tenha um telefone de contato para quem ainda não passou, né, com o recenseador. É importantíssimo isso para a nossa cidade. A gente tem, né, falando aí propriamente do número em si, Santa Bárbara em 2010, eu acho que todo mundo tem a mesma visão que eu. Santa Bárbara em 2010 tinha uma outra configuração urbana, estrutural, e lá foi aplicada uma taxa de crescimento de 2000 a 2010. De lá para cá, essa taxa vem sendo mantida e é uma das menores da RMC, se não for a menor. A gente tem uma taxa de crescimento que foi muito pequena para corrigir a população anualmente. E o que a gente observa agora é que essa, sabe, a estrutura da cidade é outra. Quando a gente pega, por exemplo, alguns dados estatísticos que nos dão resultado, né, que ajudam a gente de uma forma indireta a estimar a população da cidade, quando a gente olha, por exemplo, as ligações de água, ligações de águas residenciais,
Se a gente tiver 60 mil ligações de água e utilizarmos um fator de 3,4, que é mais ou menos o que se utiliza, né, habitantes por imóvel, por ligação, você já vai ter mais de 200 mil habitantes. Se a gente usar o número, né, de forma indireta também, dados epidemiológicos de Covid para Santa Bárbara e, por exemplo, para a Americana, você vai passar de 200 mil habitantes. Então tem muitas coisas que impactam nisso daí, que a gente está reunindo, né? Eu trabalho, eu tenho um histórico de trabalho de pesquisa, inclusive com esse tipo de abordagem de visita nas casas. É lógico que a minha área é a área de saúde, né? Mas que de certa forma se aproxima. Tanto é que quando o IBGE fez a primeira reunião, eu conversei com ele e assim, os dados batiam muito com aquilo que a gente tem em termos de resultados das nossas visitas para a saúde. Então, esse trabalho, ele vai ter uma pendência que a gente chama, que é o quê? Aquelas pessoas que não estão em casa porque elas estão trabalhando, quem não quis atender a porta, né, porque estava com algum a fazer em casa. Então, isso tudo traz uma pendência. Essa pendência a gente precisa saber qual é, porque ela pode estar distorcendo os valores dessa extrapolação que eles estão fazendo para o território do município. Então, acho que é importante a gente ter primeiro esses dados na mão, os resultados que o IBGE vai apontar, para depois a gente sentar e fazer aí uma... Eu vou pedir uma reconsideração. É muito provável que a gente faça isso, né, na prefeitura, através de vários dados, né, indiretos, é claro, porque nós, quem tem a legitimidade para contar, né, a população ou estimar ela, é o IBGE. Então a gente respeita o IBGE, né, mas nós temos... Alguma coisa está distorcendo a nossa população e a gente precisa olhar para isso. Por que que é importante saber disso? Porque aí várias estatísticas acabam sendo prejudicadas. Você pegar, por exemplo, taxa de incidência de doenças, você vai ter prejuízo para Santa Bárbara do Oeste. Disponibilização de vacinação vai ter prejuízo, porque vai subestimar a população. Quando você olha, por exemplo, natalidade, taxa de mortalidade infantil, tudo isso vai prejudicar as análises que vão ser feitas daqui para frente. Eu acho que isso é muito prejudicial para a cidade. Então a gente está fazendo um esforço aí em várias frentes de trabalho para poder trazer esses dados de uma maneira, vamos dizer assim, bem robusta e pedir aí que o IBGE faça essa análise com mais, né, vamos dizer, reconsidere um pouquinho essa análise. Então esse é o trabalho que a gente está fazendo agora. Prefeito, mais uma vez, obrigado pela gentileza, sempre que possível atendendo a gente, né? A gente agradece de coração, desejando ao senhor boa sorte aí nos próximos 2 anos, né, de mandato ainda que tem pela frente. E mais uma vez, obrigado mesmo, viu, prefeito? Obrigado a todos que nos acompanham. Quero aproveitar a oportunidade e agradecer vocês aí pelo espaço, pela oportunidade da gente, né, trazer algumas informações da cidade e desejar para todo mundo aí um ano de muita prosperidade, muita saúde, muita felicidade, muito trabalho. Se Deus quiser, nós vamos conseguir alcançar aqueles objetivos que a gente traçou aí no começo do ano, batalhando todos os dias a gente chegar lá. Um abração para todo mundo aí, valeu. Olá, professor do Brasil de Comunicação, nós estamos aqui na Câmara Municipal.